todo mundo quer passar e ninguém passa. Bateu o motor, você viu? Tadinho. Itabela.
Corrida Fox.
estrada, mamãe. Não. Congelado não. Só pegar ele. Tava aberto? Não, né? Aê, mamãe, dia do gênero. Tirar aqui, ó. Tenta tirar aí. Casa de cheiro. Não sei se você lembra, eles cobraram taxa da gente, uma taxa de R$140 de turismo. Você lembra? Dessa vez a taxa foi R$2 por dia. Eu achei que ia ter uma conta alta ali na hora da saída. Só volta a ser R$245, mais as bobagens que a gente consumiu.
pessoa vai deixar de pagar R$2? Fatal nessa curva aqui, ó. Aqui, ó, nesse ponto. Pum.
pouco nós estamos indo, daqui a pouco nós já estamos voltando.